Oi, criançada! Hoje nós vamos entrevistar um instrumento que tem cara de cuíca. E é a cuíca mesmo! Oi, dona Cuíca, como vai? Eu tô bem. Eu tô bem também. Com certeza! Ela gosta de dar entrevistas. A senhora também trabalha com música infantil? Ah, para todas as idades, né? Ah, o samba, né? Ah, é? A senhora veio do Rio? Que legal! Certo. Então, nesse programa aqui, a gente entrevista os instrumentos para mostrar como é que eles funcionam para as crianças. Ah, não, não dá para saber como a senhora funciona, não, porque parece um tamborzinho, mas tem alguma coisa aí dentro, não tem? Ah, então vamos mostrar o que que tem aí dentro da cuíca. Deixa eu ver. Ah! Uma varetinha grudada bem no meio do couro da cuíca. E aí tem um paninho molhadinho que esfrega a vareta. Mas a senhora não sente cócegas? Ela diz que morre de cócegas, mas que vai mesmo assim. Que tal a gente tocar uma música juntos para mostrar, hein? Vamos lá? Afofar o terreno pra minhoca dançar. O maestro minhoqueiro começou a batucar, e justamente naquela hora que eu ia estudar. Obrigado, dona Cuica!